En línea ya el compañero Adriano Diogo desde Río, estás en Río de Janeiro, Adriano, ¿cómo estás? São Paulo. Ahí no te escuché bien. Estoy en São Paulo, no en Río de Janeiro. Bien. Adriano, ¿cómo estás vos? ¿Cómo está el povo brasileiro? ¿Cómo está el ánimo, el espíritu de la gente? Estamos preocupados, muito preocupados. Como eu te disse na semana passada, na entrevista que te dei, precisamos ganhar na primeira volta. Não ganhamos e agora a situação está muito complicada. Aunque falte apenas um ponto e meio, esse ponto e meio lo ves difícil de conseguir também, pode cambiar muito o escenário. Sim, não é um problema matemático. Não é apenas um problema matemático, é um problema político. Como alcançar... Hoje sai a primeira... Hoje, às 18 horas, sai lá a primeira enquesta, pós-eleições. As enquestas não foram buenas, pero... A situação é a seguinte, para que vocês possam entender. O mercado financeiro, a grande banca, exige definições. Aí é que está o núcleo duro da disputa. Esse é o problema. Adriano... Sim, sim. Se entende qual é a pressão que há em Brasil. Pero no quería dejar pasar, con respecto a las encuestas, vos hablabas el otro día, el día miércoles pasado, cuando te entrevistamos, que las encuestas en Brasil eran bastante confiables. En realidad, en lo que se refiere a los números sacados por Lula, casi todos acertaron más o menos la cifra, y se nota que en lo que iba a sacar Bolsonaro no ha habido tanto acierto, y algunos piensan que hay como una especie de voto oculto o gente que no, en las encuestas no se pronuncia a favor de Bolsonaro, pero después en las urnas termina votándolo, ¿no? Sin duda. Ese voto oculto, ese voto silencioso, ese voto das pessoas muito idosas, das pessoas muito religiosas, um voto que geralmente não aparece, um voto que não se registra, as pessoas com muita idade dificilmente vão às urnas. Mas houve uma, como se fosse uma mobilização cívica, nacionalista, ultradireitista, ultraconservadora, invisível, que se movimentou. Eu nunca vi tantas pessoas maiores votando, nunca havia visto tantas pessoas maiores que dificilmente se deslocam para as urnas, e muitas bandeiras brasileiras, muita bandeira de Brasil, muita camisa de color amarillo, como se fuera uma enorme mobilização militar, cívico-militar, uma coisa terrível, fascista. Então, os colégios eleitorais estavam llenos de pessoas maiores e muito carrancudas, muito misteriosas, gente que não habla, que não sorri. Então, as encuestas não captaram esse voto envergonhado, esse voto subterrâneo, esse voto fascista. Foi um domingo terrível. E teve consequências também, porque candidatos a governadores importantíssimos em Rio de Janeiro e Minas Gerais não foram para a segunda volta. Em São Paulo,
que o candidato era fortíssimo, candidato do PT, Fernando Haddad, ex-candidato à presidência da República, quando Lula estava preso, foi para a segunda volta, mas em segundo lugar. Estava em primeiríssimo lugar em todas as enquestas. Sim, sim. Então, quadro... E com uma diferença importante a favor do candidato de Bolsonaro em São Paulo, não? A diferença importante. Sim, sim. E elegeu muitos senadores ultra-direitistas. Senadores como o general Mourão, no Rio Grande do Sul, como a evangelista Damares, uma negacionista louca completamente em Distrito Federal, na capital federal, em Brasília, senadores Magno Malta, do Espírito Santo, ligado às milícias. Então, se não foi uma coisa agradável. Agora vamos tentar. Lula está tentando fazer as alianças, né? Está atraindo Simone Tebet para agora para apoiá-lo, mas acima de tudo Bolsonaro está na presidência da República, né? Então ele já está acelerando a liberação de um outro pacote, paquete de auxílio social, né? Um paquete de pequenas liberações para pessoas mais pobres, para mulheres pobres. Mas onde está o sujeito oculto? Está no mercado financeiro. O mercado financeiro quer que Lula defina quem é o ministro da Economia antes da eleição. Esse é o segredo. Quem vai ser o ministro da Economia? Uhum. Essa é a grande pressão sobre Lula e sobre o Partido dos Trabalhadores. ¿Qué tal, compañero? Soy Rubén, un gusto escucharte. Hay una duda que tenemos muchos, que por ahí es que no comprendemos bien la metodología, el método de la elección en Brasil, porque se renovaba toda la Cámara de Diputados, ¿no es cierto? Cierto. ¿Y cómo puede ser que aquel que saque el 48%, como es un poco más inclusive, que es lo que sacó Lula, conserve nada más que 150 diputados? ¿Eso se debe a lo que llamamos acá, por ejemplo, corte de boleta, que se vota candidato a diputado por un lado y se votan listas de otro partido para diputados por el otro? ¿Esa es la metodología? Exacto. No hay una lista completa de cargos do executivo y do legislativo. Você pode votar numa pessoa no executivo e no legislativo de outra lista. Não há necessidade de votar todo mundo na mesma lista. Pode votar em Partido dos Trabalhadores para a presidência da República e pode votar num outro partido, não necessariamente da coligação, como falamos, pode votar num outro partido. Então dá uma discrepância entre o número de votos no Poder Executivo e no Poder Legislativo. Mas a discrepância maior que há é que, para o sistema argentino, o candidato que atinge 40%, ele já é um candidato eleito. E aqui no Brasil é 50%. Essa é a grande diferença. Não sei se respondi sua pergunta. Sí, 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 no, y también es la misma manera que acá. Acá tampoco es obligatorio votar listas completas, se puede fraccionar la lista igual que allá. Pero yo tenía la duda de cómo era allá, pero también por lo que vos explicabas antes, quiere decir que se ha cortado
mucha boleta. Acá se han elegido otras listas, no solo en lo que respecta a senadores y a gobernadores, sino también que los electores optaron por listas de diputados de otras representaciones partidarias, de otros partidos. Y ahí está el problema político que vos planteás, ¿no es cierto? Exactamente, exactamente. Adriano, exactamente. Ahí, sí. Ahí un oyente nos hace una pregunta. Nosotros solemos darle participación. ¿Quién me pasó? Y me dice, con mucha preocupación, si este voto subterráneo que se expresó el domingo pasado puede aumentar en su caudal y revertir la situación, aunque Lula se lo ve muy cercano al llegar al 50+1, ¿no? Pasa pregunta, no entendía pregunta, por favor. El oyente nos pregunta si este voto oculto, subterráneo, que apareció a Bolsonaro, no puede aumentar, no puede, para el balotaje, subir la cantidad y revertir, dar vuelta a la elección y ser triunfador Bolsonaro, aunque las cifras de Lula son muy cercanas al 50%. No, todo es posible. Tudo é possível, incluso o aumento de votos no Bolsonaro. Uhum. A impressão que temos, vamos radiografar, vamos fazer uma radiografia, uhum. Esqueci como se fala radiografia em espanhol, mas vamos fazer uma análise de que forças ocultas são essas, que se mobilizaram para o último dia e que têm energia suficiente para continuar mobilizando. Dentro dos quartéis das Forças Armadas, dentro dos quartéis das polícias distritais, das polícias das províncias, os evangelistas, impressionante, o número de cultos que houve nas igrejas evangelistas e uma disseminação de informações nesse universo evangelista. Aonde mais? Os setores mais atrasados, rurais, de agronegócio. Então houve uma... como se o Brasil fosse... como se a vitória do Lula no primeiro turno fosse a sucumbência, fosse como se o Brasil fosse um plebiscito para virar um país socialista, como se o Brasil fosse virar um país comunista, como se o Brasil fosse virar um país ateu, como se o Brasil fosse um país, sei lá, da liberação sexual total. Então, essas redes subterrâneas, e lógico, o capital financeiro, que não tinha todas as garantias. Qual é a maior exigência do capital financeiro no momento? Que a Petrobras e todo o petróleo brasileiro fique na mão do setor financeiro. Essa é a grande exigência, que não é pequena. Então, houve essa... Hoje as enquestas, como lhes disse, saem outro grupo de enquestas. Hoje já vamos ter uma noção do pós-tsunami, Vamos ver se essa tendência se confirma ou se esse tsunami já diminuiu a sua intensidade. Não sei se me entende a comparação geográfica, geológica. Vamos ver se o terremoto já passou, quantos graus esse terremoto foi na escala Richter e se as camadas já estão
consolidada, se as camadas já estão acomodadas. Sim, aí eu te hago a seguinte reflexão, Adriano. Si nosotros tuvimos un voto oculto, yo hablo digo nosotros porque lo que pasa en Brasil es algo que nos pasa a nosotros. Inclusive recién hablábamos con un compañero desde Venezuela, que es un exiliado argentino de la dictadura que vive hace mucho en Venezuela, y me manda un abrazo fuerte a todos los brasileros también. Y decía, si ese voto oculto, ese voto subterráneo, fue aproximadamente de 6 o 7 puntos más de lo que figuraban las encuestas, la encuesta que vamos a conocer hoy a las 18 es una encuesta en la que tenemos que tener en cuenta que ese voto debe permanecer todavía oculto, no va a estar reflejado en las nuevas encuestas. No es posible que ese voto ya no está más oculto, ya esteja revelado. Porque esse voto oculto, envergonhado, ele se tornou público. Quem está oculto agora, quem está assustado, quem está na defensiva, são as classes populares. Porque a demonstração de força, de arrogância, de prepotência foi de tal monta que você via as pessoas nos bairros mais populares, mais de esquerda, muito retraídos, muito assustados com aquela imposição fascista, né? Porque quando você usa muitos símbolos pátrios, como bandeiras, as cores do Brasil, passa para as pessoas que quem não usa aqueles símbolos pátrios são os inimigos da pátria, né? Então isso teve um impacto muito forte nas classes populares. É esse otimismo que havia, essa alegria que havia, essa liberdade das pessoas se expressarem, ficou muito reprimida, ficou muito contida. As pessoas das classes populares passaram a ficar com muito receio, muito medo de revelar seu voto. Então, é possível que a encuesta que vai sair hoje já traduza esse pós-terrorismo da direita, esse momento pós-terrorismo da extrema-direita brasileira. Tanto é um dado importante para vocês argentinos. A direita tradicional, a direita tradicional brasileira foi varrida, desapareceu. Quem surgiu foi uma nova extrema-direita parlamentária. Uma coisa impressionante. O centro, a centro-direita e a direita tradicionais desapareceram eleitoralmente. Es impresionante, como decís vos, Adriano, es un cambio al que nos va a costar acostumbrarnos y nos va a costar también interpretar, ¿no? Así que bueno. Sí, sin duda, sin duda. Bueno, claro, porque las similitudes en estos desarrollos de las nuevas derechas se dan en ambos países, ¿no? Acá, recordemos, Cambiemos, si bien tiene un componente histórico, tradicional, que es el radicalismo, los otros componentes de Cambiemos son nuevos, son partidos o movimientos que se desarrollaron en los últimos 12, 13 años. Entonces, acá también hay un reflejo de lo que ocurre en Brasil, de cómo la representación de los grandes capitales ha encontrado una forma de meterse en el gobierno mediante elecciones donde se presentan y son apoyados y validados por millones y millones de ciudadanos, ¿no? É um modelo bem americano, bem norte-americano.
não é um fenômeno parecido com a extrema-direita europeia. É um fenômeno bem norte-americano, bem norte-americano. Hoje, os brasileiros viajam muito para Miami, Viajam muito para o Texas, mas principalmente para Miami. Parece que Miami é a capital política da América Latina. Uma coisa impressionante. Aquelas coisas mais atrasadas do trumpismo, da extrema-direita republicana, americana, se reproduz aqui. Coisas absolutamente estranhas, como guerra cultural, terraplanismo, homeschooling, aquele tipo de escola de alfabetização religiosa que se faz dentro de escola, coisas as mais terríveis daquela coisa da formação americana do sul dos Estados Unidos, aquelas coisas bem atrasadas do tempo da guerra de recessão, liberação de armamentos, né? E a próprio tratamento da pandemia, né? O genocídio que ocorreu na pandemia é bem fruto desse negacionismo. Então é como se nós estivéssemos com uma realidade Steve Bannon, né? Fake news, esse padrão Trump, Steve Bannon, essas coisas da ultradireita americana. Sim, aparte, Adriano, esta huida de muchos de la derecha hacia Miami también tiene algo de exilio, digo, porque algunas de las libertades individuales que pueden estar cuestionadas por el gobierno de Bolsonaro y de toda esa gente que lo acompaña pueden afectar también sus propias vidas, su propio desarrollo, porque son derechas que están acostumbradas a cierto liberalismo en las costumbres que esta nueva derecha neofascista por ahí cercena o recorta, ¿no? Sin duda, você imagina, si Bolsonaro conseguir una victoria electoral, é um novo projeto militar para o Brasil para os próximos anos. É quase o fim da Amazônia. Se Bolsonaro conseguir essa vitória, primeiro, o nível de perseguição política interna vai ser impressionante. Impressionante. Uhum. Segundo, a questão ambiental vai ser uma das coisas mais terríveis que vai acontecer. Vai ser a devastação da Amazônia, né? E aí o Brasil vai se consolidar através do novo governo Bolsonaro, se ele for vitorioso, como um centro mundial da extrema direita, um centro internacional da extrema, referência mundial da extrema direita, né? Dessa extrema direita que, sei lá, perigosíssima. Então, eu até faço uma comparação que é um pouco complicada para vocês entenderem. Na década de 70, de 1970, durante o regime militar, houve aqui em Brasil, principalmente em São Paulo, a epidemia, não era uma pandemia, era uma epidemia de meningite em ninhos, em crianças. Os militares da época, auge da ditadura militar, década de 70, tomaram todas as providências científicas, como contratação de cientistas, compra de vacinas, estabeleceram protocolos impressionantes de vacinação, de cuidado. Proibiram a divulgação das notícias, pero, do ponto de vista científico, tomaram todas as providências. Se você pegar o governo Bolsonaro,
que é um descendente direto desses militares, desses ditadores, o tratamento foi completamente oposto. A negação da pandemia não providenciou as vacinas necessárias, não protegeu a população e permitiu a morte de 700 mil brasileiros, ou sabe-se lá se 1 milhão de brasileiros. Né? Então, só uma coisa é a pessoa efetivamente fazer. E a outra coisa, como Bolsonaro, ele intencionalmente faz o pior. Se o governo Bolsonaro for referendado nas urnas, se ele conseguir vencer as eleições, não sei qual será o futuro do Brasil e do povo brasileiro. Ele virá muito mais forte, muito mais forte. Esperamos que essa tragédia não se concretize contra o povo brasileiro. Outra coisa, os meios de comunicação. Para a primeira volta, os meios de comunicação, mesmo os mais tradicionais, estavam muito críticos ao governo Bolsonaro e o bolsonarismo. Com a vitória parcial de Bolsonaro no primeiro turno, na primeira volta, os meios de comunicação estão muito mais na defensiva, muito mais cuidadosos por conta da possibilidade de Bolsonaro vencer e fazer uma intervenção geral nos meios de comunicação tradicional, mesmo dos grandes grupos econômicos e grandes grupos corporativos. Então essa é a situação que vivemos hoje. Essa é a situação. De uma euforia, passamos a uma depressão profunda, principalmente nas classes populares, que percebem essa mudança de humor, mudança de padrão, mudança de expectativas, de esperança, como falamos nós, os brasileiros. Bueno, esperemos que se revierta, esperemos que la conciencia mayoritaria del pueblo brasileño esté con Lula. No hay que perder la esperanza, siempre decimos que lo último que se pierde es la esperanza, pero no podemos dejar de hacer contigo los análisis que corresponde hacer. Te mandamos un fuerte abrazo y te agradecemos mucho esta nueva intervención para nuestra radio. Un abrazo grande, Adriano, un gran abrazo y mucha fuerza y todo para la próxima, para noviembre. Vamos lá. No, conforme fueron saliendo las encuestas, vocês podem ir me procurando e eu vou situando vocês como está a questão aqui. Vamos manter esse padrão. Quantas vezes vocês me solicitarem, estarei à disposição. Muchas gracias. Muchas gracias, compañero. Adriano, muchas gracias. Un abrazo fuerte. Fue Adriano Diogo desde San Pablo con su análisis de lo que se viene por delante el próximo 30 de octubre en la segunda vuelta en Brasil. Bueno.